Em momentos que a geografia da situação não está em nosso favor, é aí que Deus nos dá graça e nos mantém na paz. 2 João capítulo 1, versículo 3. Graça, misericórdia e paz da parte de Deus, Pai de Jesus Cristo, seu Filho, estarão conosco em verdade e amor, o amor fraternal dos cristãos. Gálatas capítulo 1, versículo 3. A todos vós, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Foi por isso que João viu o céu aberto e ouviu uma grande voz, como voz de muitas águas. Foi aí que João percebeu, onde ele estava, tinha graça e paz da parte de Deus. Graça e paz é o que pedimos para essa nação. Aviva-nos, Senhor. Vem sobre nós, que se cumpra a promessa, a igreja te espera. Derrama a tua glória nesse lugar. Abre os céus, Senhor, pra eu ver o que João viu e ouviu a tua voz, como voz de muitas águas. Paz é o que pedimos pra essa nação. Aviva-nos, Senhor. Vem sobre nós, que se cumpra a promessa, a igreja te espera. Derrama a tua glória nesse lugar. Abre os céus, Senhor, pra eu ver o que João viu e ouviu a tua voz, e ouviu a tua voz. Derrama a tua glória nesse lugar. Abre os céus, tua voz, como voz de muitas águas. Eu não vou sair daqui se não me abençoar. Nada faltará pra mim. Que eu preciso estar em ti. Para quem eu irei, se só tu tens as palavras que eu preciso viver eternamente? Eu não vou sair daqui se não me abençoar. Nada faltará pra mim. Tudo que eu preciso está em ti. Como voz de muitas águas.
aqui se não me abençoar. Nada faltará pra mim. Tudo que eu preciso está em ti. Para quem eu irei se só tu tens as palavras que eu preciso? Amém, amém.